Olá, seja bem-vindo ao canal Matematicando. Vamos tirar uma dúvida de sistema de inequações, ok? Então a gente vai chamar aqui a nossa resolva o sistema. A gente vai chamar primeiro essa inequação de 1 e a segunda, lógico, né, consequentemente de 2. Então vamos resolver por parte, uma de cada vez. Então, resolvendo aqui a inequação 1, a gente vai ter x ao quadrado menos 6x mais 9, maior ou igual a zero. Para iniciar a resolução, a gente iguala a zero para achar as raízes. Então, vamos lá. X ao quadrado menos 6x mais 9 igual a zero. Aqui fica da forma que você preferir fazer. Qual o método? Fórmula de Bhaskara, que é a fórmula resolutiva, soma e produto, completar quadrado, trinômio quadrado perfeito. Eu vou usar soma e produto, que eu prefiro. Então, fica x ao quadrado menos a soma mais o produto. Ou seja, a gente percebe aqui, ó, que a soma menos a soma é igual a menos 6, ou seja, a soma será 6. E o produto será 9. Então, a gente vai pensar em dois números cuja soma dá 6 e o produto dá 9. Então, a gente já percebe aqui que as duas raízes elas serão iguais, 3 e 3. Por quê? 3 mais 3 é 6, 3 vezes 3 é 9. Pronto, então a gente encontrou o x1. Agora a gente vai para a segunda. Eu vou deixar para fazer o estudo do sinal nelas juntas, eu acho mais simples. A segunda aqui, a gente vai ter uma inequação do primeiro grau. Então, 3x menos 6 é maior que zero, ok? Então, a gente pode igualar a zero, né, para achar a raiz. Então, você vai achar que o 6 passa para lá positivo, dividido por 3 dá 2, ok? Agora, a gente vai fazer o estudo de cada uma delas. Eu vou fazer junto, o terceiro passo é isso. Então, vou fazer aqui, eu vou colocar a primeira, fazer uma reta numérica para ela, uma reta numérica para a segunda, e a gente faz a interseção das duas na terceira linha. Pronto, uma interseção, dois. Bacana. Vamos colocar aqui as raízes, né? Então, no caso aqui, foi 3 e 3. Então, a gente pega 3, lógico, né? Pronto, 3, bolinha fechada, porque tem um sinal de igual. Aqui, ó, sinal de igual, né? Bolinha fechada. Então, a gente coloca o 3 aqui. E na de baixo, o 2, bolinha aberta, porque só tem maior. Então, 2 aqui. Bolinha aberta, ok? Bolinha bem aberta, para ficar mais claro ainda. Então, o que é que a gente vai fazer? No caso aqui, a gente percebe que a raiz, né, é única, é 3. Então, delta, se você tivesse feito pela forma resolutiva, daria zero. E a concavidade é voltada para cima, né? Então, ela ficaria mais ou menos assim, né? A parábola, ó. Então, ela é toda positiva. Percebe? Pronto. Então, se ela é toda positiva, a gente vai colocar todo positivo. Antes do 3 e também depois do 3. Bacana? E aqui, a gente escreve aquele esquema lá, cama, né? Do primeiro grau, contrário ao sinal do A, mesmo sinal do A. O A, no caso aqui, é positivo, a gente percebe, ó, mais 3, né? Então, o contrário a A é negativo. E aqui, mesmo sinal do A, positivo, depois do 2. A gente vai descer os dois valores. Eu vou manter, por enquanto, a bolinha aberta, depois a gente verifica como é que ela vai ficar. 2. E aqui eu vou descer o 3. Pronto. Agora, percebe aqui, no primeiro ele quer os valores maior ou igual a zero. Maior. Então, vai ser todos os valores. Você vai pintar aqui, ó, todos os valores. Maior ou igual a zero, positivo. Ou o próprio nulo, né? Que vai ser em cima do 3. E na de baixo ele quer maior que zero. Então, são apenas os valores positivos. Então, você não pinta até o 2, pinta a partir do 2. Não inclui o 2, né? Pronto. Agora, a gente vai apenas observar justamente a interseção entre eles. Você vê aqui que de 2
A3 está pintado tanto em cima como embaixo, né? Tanto na inequação 1 como na inequação 2. Então, a gente vai pintar lá embaixo aqui, ó. Pá. Pronto. E do 3 em diante, está pintado em cima e está pintado embaixo. Ou seja, essas duas vão entrar como nossa solução. Está vendo aqui que está incluindo 3, tanto num como no outro? Então, aqui a solução seria a partir do 2. Então, essa inequação aqui, ela terá uma solução, né, com x pertencente aos reais, né? E esse x ele tem que ser o quê? Maior que 2. Pronto. Porque não inclui o 2, bolinha aberta, lembrando disso. Então, x... A gente pode usar intervalo numérico? Pode. Então, vamos usar intervalo numérico também. A solução poderia ser dessa forma, ou a gente vai determinar dessa forma. A partir do 2. Se a partir do 2, ele vai até o infinito, ó, né? No caso, mais infinito, né? E não inclui o 2, então o cochete fica virado, ele fica contra o 2. Aqui você pode colocar parênteses, né? Porque a gente não conhece o último número, mas tem algumas literaturas, algumas obras, alguns livros que usam um colchete, né? Assim, virado também. Porque, então, pode ser uma dessas três soluções aqui. Bacana? E aí, gostou da nossa resolução? Se tiver gostado, deixe seu like. Qualquer dúvida, deixe seu comentário aqui abaixo. E não esquece de passar por nossas redes sociais. Um forte abraço e até a próxima resolução.